Rapaz, Vai. Vai, Tiringa. opa, filha da puta! Opa, filha da puta! É perigosa mesmo, viu? Ela deu um bote meu, agora pulou mais de 5 metros. Deu? Tu é doido? Como tá dando do você? Tu é doido, rapaz? Mais de 5 metros ela pulou. Filho de rapariga. Você não viu, não? Não. Ah, por que você tá olhando pro celular? Rapaz, Vai. Vai, Tiringa. opa, filha da puta! Opa, filha da puta! É perigosa mesmo, viu? Ela deu um bote meu, agora pulou mais de 5 metros. Deu? Tu é doido? Como tá dando do você? Tu é doido, rapaz? Mais de 5 metros ela pulou. Filho de rapariga. Você não viu, não? Não. Ah, por que você tá olhando pro celular?